Olá pessoal, boa noite, olá família, canal Lightworkers, trabalhadores da luz. Ontem nós falamos sobre vários assuntos, nós falamos sobre a 4D, uma participação aí com as respostas do Alex, fizemos também uma pequena introdução ao que tem ocupado a cabeça de muita gente aqui e lá fora. Imagine você em um avião pronto para decolar, e alguém começa a falar mais alto, de forma alterada, sai do lugar onde estava, dizendo que viu algo estranho, algo errado, que não vai viajar naquele avião, que não ia cair com eles, no plural, e que havia alguém que não existia, tipo, não é humano, isso não existe. Então, qual a informação que você já tem como desperto no processo de despertar? Provavelmente você, se estivesse sozinho ou com a família, diria: vamos, moça, não fala nada não, vamos só trocar de voo. Provavelmente muitos ali ficaram aterrorizados, porque muitos americanos são supersticiosos. E o fato em si foi tão chocante que muitos repensaram: será um presságio? Será um aviso? Será que eu devo sair também? Esse avião vai dar ruim, vai cair, vai que cai, sei lá. Então, como alguns passageiros começaram a demonstrar essa intenção, a companhia aérea fez todo mundo descer. E vamos observar os detalhes rapidamente. A mulher não foi presa, não havia nada nela que pudesse levá-la à prisão. Todos foram pegos de surpresa, até o Shape. E por quê? Porque se você notar e observar bem os vídeos que cada um dos passageiros mostra, e isso não aparece por aqui, não foi um caso no nosso país, então aparece mais na mídia exterior. Até na Índia saiu. Mas aqui não falamos muito a respeito e se falarem será de uma forma jocosa. Logo, logo vão soltar uma imagem, uma notícia da moça em algum lugar bebendo, vão dizer que toma medicamentos assim, assado, vão reforçar a ideia de que ela não é muito normal, principalmente quando nós estamos num tempo onde as IAs estão fazendo imagens que não são reais, mas são 100% ilusórias. Entretanto, uma pessoa desavisada pode acreditar piamente que aquilo que ela está vendo é real. Voltando aos vídeos, observe que alguns passageiros não dão a mínima para o que ela está falando. Uns estão de boné e até dentro do avião usando óculos escuros. E isso é algo a ser questionado. O tempo para realizar todo esse procedimento foi de 3 horas. Foram 3 horas de atraso. Quando ela usa o plural, parece que ela sentiu que havia mais de um. E haviam, sim, vários. Esse que deu bandeira. E aconteceu o que aconteceu. Depois que a mulher, com o pessoal responsável pela segurança do aeroporto, todos checaram o avião, vejam bem, levaram ela para ver que tudo estava bem, mas o problema não era o avião, como dissemos. Que capacidade ela tem de verificar se tem algo errado em um avião? Eu não sei o que pode estar errado em um avião. Eu não sei se você tem esse tipo de conhecimento. Quando eu viajei pela primeira vez, eu voei para Porto Alegre e eu me senti muito bem, livre. Na verdade, eu fiz algo até que não deveria ter feito. Eu troquei de assento. Eu vi que um assento na janelinha ficou vago e eu mudei de lugar, como se faz dentro de um ônibus. Eu subi aquela cortininha e fui olhando as nuvens, o céu, fiquei maravilhada. Mas quando eu fui encaixar o fone de ouvido para ouvir música, uma pecinha se soltou do avião. Então eu pensei: nossa, bom, vamos pensar positivamente, né? E conseguimos fazer nossa conexão em Guarulhos. Então ali devem ter conversado alguma coisa com ela, um pouquinho de controle mental, um jeitinho todo especial para acalmar uma mente horrorizada. Depois de 3 horas, o voo transcorreu normalmente com ela a bordo, faltando quem? O Shape. Ninguém disse que ela continuou gritando, nem que se comportou mal, se estava bêbada, influenciada por algo. O assunto morreu. Depois de 3 horas do voo ter acontecido, foi um milagre ter chegado em Orlando, porque muita gente deve ter se sentido mal, sentido vontade de desistir daquele voo. Um tabloide
Americano chamou o passageiro de o perturbador, não a moça. Disseram que o perturbador foi colocado em outro voo. Isso não é interessante? Vejam que não há mais vídeos. Ela não aparece mais em nenhum outro. Ninguém perguntou nada, ninguém filmou a saída dela do avião, ninguém divulgou o nome dela. Nem ela apareceu porque não é prudente para a reputação da pessoa. Nem você gostaria que te reconhecessem na rua por causa de uma coisa dessas. Você seria vítima de um monte de bobagem, perseguido nas redes sociais, seria um sensacionalismo imenso, mais do que uma coisinha, um vídeo em uma plataforma poderia causar. O rosto dela ali é bem visível e muita gente conhecida da família deve ter dito: "Ei, não é fulano? O que é que deu nela?" Devem ter dito: "Seu rosto está na internet. Todo lugar você está aparecendo. Como é que essa pessoa deve estar se sentindo?" Então, dois pontos nessa breve atualização, antes de entrarmos no conteúdo de hoje. Eram mais, na verdade, foi um grupo ali dentro, em assentos separados. Vamos ficar de olho um pouquinho em Dallas por um tempo, até que a poeira abaixe. Não custa, pode demorar, pode ser a longo prazo, mas fica aí uma dica de observação. Como foi que ele se enrolou? Ele foi colocado em outro voo. Os outros não foram vistos, não foram perturbação para ela depois que ele saiu. Por quê? Porque a conexão dele com os outros foi desfeita ali, para que não houvesse mais vídeos, para que ela ficasse calma, para que o voo transcorresse normalmente. Mais descontroles emocionais aconteceriam porque, quando eles estão em êxtase, ou irados, ou muito alterados, perdem esse controle por alguns segundos. Qualquer informação a mais, nós estaremos divulgando a vocês, sendo que nessa atualização a gente já está fornecendo um pouquinho, se você prestar atenção. Essa informação toda sobre o shape, sobre os rep, veio até nós por meio do David Icke. Ele foi o primeiro a revelar a existência e a convivência dessa espécie conosco, aqui no planeta, e a posição dela no topo do poder. Então, agora vamos ao nosso conteúdo de hoje. A partir do momento em que você desperta e seus processos se iniciam, muitos têm dúvidas a respeito de como se comunicar com a própria essência. A essência não fala, ela sente, ela interpreta símbolos, arquétipos, emoções. É algo mais profundo do que possamos imaginar e ela tem muito para nos revelar. Nossa essência é a nossa verdadeira identidade. Nós não fomos programados para ouvir essa voz interior. Nós confiamos apenas no que a nossa mente aprova e interpreta como tridimensional, como real. Geralmente, antes de nos reconectarmos com a fonte, sentimos um grande vazio interior. Então, para encher esse vazio, muitos compram mais do que podem, se viciam em várias coisas, cometem atos errados com outras pessoas, vivem se distraindo com o que podem. Qualquer coisa vale, contanto que não se sinta vazio. É preciso estar anestesiado. Ao despertar, a essência passa a querer se comunicar, ligada ao eu superior. Então, como podemos ouvir essa voz e ter a certeza de que não é algo que vem de nós mesmos? Cada pessoa neste planeta tem direito a se comunicar com a sua alma, com a sua essência, faz parte do mudar interiormente. Quando nos reconectamos, nossa percepção muda. Recebemos novas orientações que nos alinham e nos dão um propósito diferente na vida. Quanta gente vazia vemos hoje em dia e é algo tão triste. Não precisam viver assim, são apenas corpos humanos tentando viver a vida, empurrando com a barriga, seguindo os padrões do sistema. O primeiro sinal de que a sua essência quer te mostrar algo é por meio de sonhos. Não falamos daqueles sonhos que temos quando dormimos com a barriga cheia. Falamos de sonhos significativos. Eles são a forma que nosso inconsciente dá sentido àquilo que sonhamos. Muitos são mensagens, mas nem sempre dá para entender, muitos não têm pé nem cabeça. Não adianta contar para ninguém, é algo pessoal. Um dia podemos entender ou não. Sonhos são como portais.
refletem sentimentos internos. Preste mais atenção no que aparece em seus sonhos, sejam imagens, pessoas ou símbolos. Sempre aconselhamos que as pessoas tenham um diário para registro desses sonhos. E esse diário poderá ser consultado depois. Temos também os sonhos lúcidos, aqueles tão reais que quando você acorda, pensa que acordou errado, que o lado certo era onde você estava e que você está no lado errado. Você pode agir ou apenas ser o observador. Treinando o seu cérebro, você poderá interagir de uma forma melhor nos seus sonhos lúcidos. Registre-os também. Se você sonha com palavras ou números, isso chama-se sincronicidade. Você sempre vê os mesmos números, sonhando ou não, você vê as pessoas falando as mesmas palavras. É uma experiência, é uma vivência que pode ser entendida imediatamente ou não. Quando acordar, repita as palavras que ouviu e os números, anote logo antes do cérebro apagar para sempre isso da sua mente. Ou pegue o celular e grave. Geralmente, quando isso acontece comigo, eu gravo, porque a minha mente vai esquecer rapidamente. E quando eu volto a ouvir o som da minha voz, eu revivo o sonho. Pergunte-se, o que significa essa mensagem? O que o universo quer que eu saiba? E deixe fluir. Não deixe que preocupações encham sua mente. Outra forma da nossa essência se comunicar conosco é como nos deparamos com animais. Animais que surgem ao nosso redor. Eu tenho duas experiências. A primeira, sempre que eu vejo uma borboleta passando na minha frente, eu sinto uma energia positiva muito grande. E a outra experiência foi quando eu estava andando e eu vi um cachorrinho de rua. Os olhos dele eram cor de mel e eu olhei para ele, ele olhou de volta para mim. Na mesma hora eu tive uma sensação positiva, uma sensação de reconhecimento. Não sei se vocês podem entender isso, essa conexão. E quando eu passei por ele, eu fiquei tão intrigada, eu ainda não estava totalmente imersa no processo de despertar. Eu olhei para trás e ele estava olhando para mim. E a minha vontade foi voltar e conversar com ele. Parecia uma coisa de louco, né? Mas eu não fiz isso, infelizmente. Se você prestar atenção nos animais que surgem no seu sonho ou durante o seu dia a dia, você verá que eles possuem uma simbologia, uma energia. Registre isso também. Isso sempre é algo pessoal. O que significa algo para alguém pode significar outra coisa totalmente diferente para outra. Uma vez eu sonhei também com um pássaro. Eu ouvi uma voz que disse: "É uma andorinha." Eu não entendi nada. Na verdade, eu nem sabia como era uma andorinha. Na semana seguinte, visitei um museu egípcio itinerante. Ele é de um artista plástico egípcio que tem autorização do governo para reproduzir as peças que estão no Museu do Cairo e levar esse museu pelo mundo para que todos conheçam as histórias egípcias. Então, fazendo o meu passeio, parei diante de um papiro lindíssimo com hieróglifos. E li o que estava escrito, havia uma pintura de Ísis, e dizia lá que quando ela perdeu Osíris, que foi traído pelo meu irmão Sete, que dividiu o seu corpo em partes, várias partes, e espalhou pelo Egito, Ísis se transformava, à noite, em uma andorinha para prantear seu luto. Então, quando eu contei isso para algumas pessoas, alguns disseram que eu tive uma vida no Egito. Outros disseram que eu fui sacerdotisa de Ísis, outros chegaram a falar que eu era Ísis, teve até um terapeuta holístico que disse que ele tinha sido Osíris. Enfim, eu mantenho na mente porque um dia pode fazer sentido, eu tenho uma mente muito aberta. E lembre-se, nada acontece por acaso, não existem coincidências, isso é ilusão, tudo está interconectado com o universo. Siga sempre sua intuição conectada ao seu eu superior.
que por sua vez estará conectado com a fonte criadora, e essa voz será sempre calma, centrada, não será nervosa, muito menos agressiva. Preste atenção no que acontecer de diferente em suas meditações. Já ouvi vozes falando comigo, reais. Já me vi em diversas situações. Então, meditar é se comunicar com a sua essência, é abrir espaço para ouvir-se e ouvir aquilo que desejam falar com você. Nesse espaço interior de calma e amor, você poderá vivenciar uma experiência de ver algo, de ouvir algo, que pode não fazer sentido no momento, mas fará, com certeza, no futuro. Muitos cantam enquanto meditam, você sabia disso? É uma música que vem, então siga a intuição. Talvez seja uma música que você nunca tenha ouvido antes. Todos os dias, ao se olhar no espelho, diga: minha querida essência que habita neste corpo biológico, eu te amo. Gratidão por sua presença. Se você quiser falar comigo, por favor, fale. Você está dentro de mim. Estarei me preparando. Muitas vezes, precisamos de um tempinho sozinhos, no silêncio. Não é uma depressão, não é uma tristeza, é apenas um tempo nosso. É um tempo sagrado se você ousar ouvir-se. A sua essência não está à parte, ela é você. Está aqui, agora, dentro de cada um de nós. Não é algo inalcançável. Apenas mande a mente tridimensional parar de tagarelar. É por isso que estamos aqui, vivos, por causa da nossa essência. Gratidão pela vida de cada um neste agora, em nossa linha de tempo. Gratidão por acompanhar e apoiar o canal. Muita paz, muito amor, muita sabedoria e discernimento e principalmente muita da verdadeira luz.